Agora sim. Faz o grito agora. Faz o grito. Ding dong ding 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 dong ding ding.
Wow!
Não vou mandar, até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar, até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar, até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! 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 Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! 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 Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum dum dum. Ui! Uau! Pom pom pom. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum dum dum. Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Pom pom pom. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum dum dum. Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau! Pom pom pom. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Dum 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 dum. Ui! Uau! Não vou mandar até meu último. Ui! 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 Não vou mandar. Ui! Ui! Uau!
Already been a year since the incident. Just gonna get payback. I've been expecting you. Really? You have any last words? Yeah. Testicles. Anka, Maciek mi powiedział, że jestem dobrą świnią. Jak on mógł cię tak obrazić? Nie dostała, to jest komplement. O, dobra, to ja idę na lekcję. Mordy, patrzcie, jaka gruba świnia. Dzięki, chłopcy. Ocew aksa, pan też ćwiczy. Ocew aksa, pan też ćwiczy. She thought the doors were locked. Look at this guy. Oh my god, no, stop. Stop it. Ready. Every single nail in this rim has been precisely sharpened, so if the basketball touches it, it will bust. Stay tuned. Oh.